Fala galera, aqui em casa, ó, pro cano da lareira não derreter o forro de PVC, eu deixei o forro, ó, 5 milímetros em toda a volta dele, 5 milímetros o forro do cano, e na volta do cano eu botei aquelas mantas térmicas, tá? Que ela não passa muita caloria, e na volta do forro ali, ó, aquele prateadinho ali, é papel alumínio, porque aqui, ó, aqui o forro não, aqui o cano da lareira esquenta, mas ali não, aí não derrete o forro de PVC, porque se tu ligar sem essas duas coisas aí, ou uma chapa de alumínio, vai derreter na hora. Aí pode botar brasa, pode botar fogo aí que não derrete.